Olá, você ligado no Notícias Agrícolas. Eu sou o Guilherme Dorigatti. Nós damos sequência à nossa programação do Realidades da Safra, visitando as mais diferentes regiões do país para verificar o desenvolvimento das lavouras. Dessa vez a nossa parada vai ser no município de Doutor Camargo, no estado do Paraná, para acompanhar como é que estão as atividades de plantio dessa nova safra de soja 22/23. Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é o Ildefonso Alzec, ele que é produtor rural lá na região, já está aqui conosco por vídeo. Então seja muito bem-vindo, Ildefonso, é sempre um prazer tê-lo aqui no Notícias Agrícolas. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde a todos. O prazer é sempre meu estar aqui participando, levando alguma informação e ganhando um pouco de experiência com vocês também. Ildefonso, antes da gente entrar no nosso assunto da soja, vamos recapitular um pouquinho como é que foi a sua safra de inverno por aí. Esse ano o senhor optou por cultivar o trigo. Como é que foi essa colheita e principalmente os rendimentos que você teve nesse ano? Então, Guilherme, falando em trigo, né? Foi plantado o trigo, plantei ele no. De 15 a 20 de maio, foi um plantio bom, só que choveu pouco, né? Foi pegando 50 dias de sol na região nossa aqui. O trigo não gosta muito de chuva, mas também não a seca de 50 dias. Ele deu uma produção média, como diz a nossa linguagem, paga as contas, né? Sobra alguma coisinha, porque ele sobrou uma palhada, uma cobertura, sobrou um nitrogênio melhor para a soja. E a terra limpa, né, que já evita muita dessecação, então já sai ganhando nessa parte, mas a produção não foi assim muito boa por causa da seca. Mas aonde choveu perto de nós aqui, que há dois municípios ou três à frente, choveu um pouco melhor, 50 milímetros de chuva a mais, e a produção aumentou em 30 até 40% mais que aqui. E aí, Ildefonso, agora para a soja, a situação já fica mais complicada para o lado da chuva, né? Como é que está essa situação para o plantio por aí? As chuvas estão dificultando essas atividades. Exatamente. Normalmente aqui nós plantamos soja em começo de começa em setembro, né? Tipo 15, 12, 15 de setembro. Como começou? Alguém fez uns plantios, mas a chuva pegou cedo, que não é normal. Eu nunca vi chover setembro bastante como choveu. Aí ela está segurando o plantio. Tem município aqui, no caso, que tem aí 60, 70% de plantio feito. Mas é município 2, município pequeno. Mas avançando mais para o noroeste do Paraná, vai diminuindo. Tem aqui, onde eu estou mesmo aqui, Doutor Camargo, Arizona, São Jorge, não chega a 50% ainda, tem município. Aí para frente tem 70% para plantar ainda. E agora vai atrasando soja e, consequentemente, atrasando o plantio do milho, né? E aí, Ildefonso, pensando em janela de plantio, até quando dá para esticar esse plantio da soja para ainda ter bons resultados? Olha, Guilherme, eu falo para você que o plantio da soja, pensando em soja, ele pode ser plantado todo outubro, certo? Até começo de novembro, a soja sai bem. Depende muito do clima dezembro, que parece que está aí previsto um veranico para dezembro, né, fim de laninha, alguma coisa assim. Isso é previsão. Eu não sei nada, né? Eu vejo falar. Mas com chuva em setembro e outubro dessa forma, que eu tenho anotação aqui de uns 30 anos de anotação de calendário de chuva, o histórico é esse, não está diferente. Mas aí, quando a gente olha para a safrinha do ano que vem, como o senhor destacou, aí a preocupação já começou, né? Ah, exatamente. Aí já é outra conversa, é outra história, porque se você pensa agora, tudo bem, mas você vai pensar para um futuro, que a agricultura sempre é amanhã, né? Aí já complica. E aí, o Defonso, pensando que tudo corra bem durante essa safra, qual que costuma ser uma média de produtividade positiva aí para vocês que pode ser almejada nesse ano? Olha, pensando em média de soja, por exemplo, em anos, nem né, décadas, por exemplo, aqui estou, o histórico aqui é em torno de 50, 55 sacas por hectare, em anos normais, coisas normais, média. Mas teve os últimos 2 anos aí, muita gente perdeu metade, outros perderam até toda a safra, né, por causa de estiagem. Então, a gente já não sabe como é que vai ser esse ano. E aí, olhando para as negociações, Ildefonso, como é que o produtor aí da região tem olhado o mercado? As vendas avançaram ou até diante de toda essa incerteza, a opção tem sido segurar? Pelo que eu estou vendo aí, não há venda futura, o mercado está calmo, parado, muita gente sem saber o que fazer, querendo plantar primeiro, né? Com medo de levar
mais algum contra aí com contrato, esse tipo de coisa. Então, estão segurando. Está difícil até de pensar em que fazer futuro. Defonso, muito obrigado pela sua participação, por ajudar a gente a entender um pouquinho melhor esse cenário inicial de safra por aí. Se você quiser deixar mais algum recado, destacar mais algum ponto para quem está acompanhando a gente, pode ficar à vontade. Ok, obrigado, Guilherme. Eu agradeço o momento, mas o que eu tenho a deixar é aquilo que sempre falo: cuidado com o que faz hoje para poder colher amanhã, né? Então, estamos aqui tentando, pensando no futuro. Esse Brasil é grande, é diversificado em várias culturas, mas o maior é soja, milho, trigo e boi, né? Mas a nossa região é o grão. Quer dizer, tomar cuidado com plantar bem, tentar fazer vir soja. Milho é consequente, não sabe o que vai dar, porque está tendo muito problema. E o Brasil é nosso e é verde e amarelo. Vamos tentar seguir para manter isso daí. Defonso, mais uma vez, muito obrigado. A gente deixa aqui o convite para você voltar mais vezes. A gente seguir acompanhando como é que vai se desenvolver essa safra aí na região. Um abraço, até a próxima. Obrigado, Guilherme. Obrigado a todos. Um abração. Esse o Will Defonso Alzé, aquele que é produtor rural lá em Doutor Camargo, no estado do Paraná, conversou com a gente para mostrar como é que estão as atividades de plantio da safra de soja 22/23. Defonso destacando que a chuva inesperada no final de setembro, começo de outubro, tem dificultado o avanço dessas atividades. Muitos municípios ainda com menos da metade da área prevista plantada, e aí um período que já começa a preocupar o produtor, pensando na janela de plantio da segunda safra de milho do ano que vem. Esse plantio já está atrasado. O Defonso até destacou: se a gente pensar só na cultura da soja, o plantio durante o mês de outubro, comecinho de novembro, ainda é positivo para o desenvolvimento e para a previsão de produção, mas fica essa preocupação pensando em janela de semeadura para a segunda safra de 2023. Até diante de toda essa incerteza, o produtor lá da região opta por não entrar no mercado nesse momento. Poucas vendas fechadas até aqui e o Defonso trazendo essa percepção. O produtor esperando plantar primeiro, ter uma previsão melhor daquilo que vai acontecer com o desenvolvimento das suas lavouras antes de buscar fechar contratos e já se comprometer com a venda de alguma parcela dessa produção esperada. Produção que, nesse momento, pensando num bom cenário daqui para frente, produtividade deve ficar entre 50 e 55 sacas por hectare. Claro que nos últimos 2 anos esse patamar foi bastante prejudicado por conta do clima, mas essa costuma ser uma média boa de produtividade lá para a região. Pelo menos essa é a meta do produtor de Doutor Camargo para esse ciclo 22/23. Eu vou ficando por aqui. Mas você se inscreva no canal do Notícias Agrícolas no YouTube, por lá você pode acompanhar os nossos vídeos, as nossas entrevistas. Também deixe o seu like, mande a sua pergunta, o seu comentário, interaja conosco e com a nossa programação. Eu vou ficando por aqui, mas a nossa programação volta daqui a pouquinho. Notícias Agrícolas, 25 anos ao lado do produtor rural. Participe das nossas mídias sociais, no Facebook Notícias Agrícolas, no Instagram arroba Notícias Agrícolas e em nosso Twitter arroba Notagri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.